Salve rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo e eu vou mostrar pra vocês o que o Cauê e o Neguinho tá aprontando aqui. Esses caras é meio retardado, isso eu tenho certeza. Qual que é a fita aí, Cauê? Meter lixadeira na moto, mano, esse cara meteu a lixadeira aqui, mano. Quase que eu. Nossa, que eu peguei metendo lixadeira. Quase. Não, fala pra galera o que ele quer fazer. Ele quer pegar essa roda e jogar lá atrás, lá. Ele quer fazer um dragster. É, não é, mano. É que a moto, ela é hatch, sabe? Pequenininha assim, um curtinho assim. É um Fox. É, tipo um Fox. Um Fit. Não, um Uno. Fox. Um. É tipo como se fosse um Gol G6 e um Voyage. Certo. Eu quero que ela vire um Voyage, sabe? Ah, você quer que ela vire um Voyage? É, vai da hora. Ah, não, entendi. Não, mas Jetta vai ficar muito grande. É, vira um... É um Gol sem bunda, mano. Uma moto desse tamanhozinho assim, ó. Você entra na curva, parece que não vai cair de cima da moto. Homem, e olha que ele aprontou. O cara meteu a lixadeira no quadro elástico, cortou, velho. Cortou, foi tudo. Homem do tirou céu. Tirou de corrente, cortou com corrente. Mas, cortou com... Então, é isso que eu tô vendo, meu. Cortou com corrente, com tudo, mas... E, rapaz do céu. Vai dar certo isso aí? Se não der, ela joga no mato, compra outro. Bom, vou lhe dizer uma coisa. O cara tem dinheiro outro nível, né, viu? Que é assim, ó. Se não deu certo, joga no mato, compra outro, filho. Vai fazer o quê? Vai sobrar peça. Rapaz. Homem do céu. Freia disco atrás? A moto tá saindo empinando igual feito uma bobota, velho. Por isso tem que colocar um quadrilaço de tartaruga aqui. Agora ela faleceu mesmo. Agora ela morreu. Mano, matou. Manda mandar. Não, arranca pra galera ter noção do que tá acontecendo. Ah, não dá pra arrancar, né? Tá arrancado já? Ô, louco, mas vai, vai, vamos entender mais que isso. Pera aí, mas aí. Homem, e o... Rapaz do céu. Peraí. Que tanto você vai alongar? Tanto máximo. O tanto máximo? E o paralama? Que paralama? Corta igual o da frente ali, rapaziada, ó. O da frente deve cortar, ó. Aí o da frente ele cortava, porque ó, pegava lá, ó, tá vendo? Pegava ali no. Pegava aqui no cabeçote 150, ó. Aí ó, carburadorzão de twist, ó. Ó o trem lá, ó. Quem não viu aí, ó, tá vendo agora. Ó, deixa eu dar uma ligadinha assim pra ver como que fica o barulho aqui, se é só no canto. Pode ligar não? Só no canto, pra nós ver? Liga aí. Tá em neutro? Ó, painelzão. Ó, top. Eita, mamota! Olha lá o dragster do Cauê, ó. Olha o dragster, rapaziada, ó. A moto vai baixar bem, viu? É assim que eu quero. É assim que você quer? É isso que eu quero. Daqui tanto ali, você vai fazer o quê? Soldar uma montoquinha ali? Não, eu vou usinar um tubo pra encaixar dentro desse e dentro do quê? Aí eu vou... Solda e pau. E vai ficar o alinhamento perfeito? Vai, porque vai ficar... Mas e o paralama? Você vai eliminar então o paralama trazendo, não vai ter mais? Passa o corte aqui, ó. Ô, louco. O que tá acontecendo aqui? É o daqui, será? Homem do céu. Nossa. Rapaz. Tem que fazer a... E aí, Dan, o que você tem pra dizer? Vai dar certo? Calma, tem que fazer. Rapaz assim, do céu, tá, né? Foda, hein? Tá foda, hein? Meio deslocado, assim, ó. Meu pau, fala. Fazer o quê? Nossa, a moto com a garganta tá ruim, louco. Não, vai ficar baixa, né? Sim, ó. Assim, olha ó. Lá. Esse mesmo fica bonito, ó. Sim, ó. Bonito. Rapaz, ô, você sabe que horas são agora, né? Meio dia para as quatro. Que horas são agora? Vou mostrar pra vocês que horas são agora aqui, ó. Ó. Hora de ir embora, o povo fica aí, caçando. Ó. Pra são 7h19. E você tá só com essa moto, né? Você sabe, né? Uhum. 7h19 da noite. Uhum. E você tem que ir embora com ela. Daqui meia hora eu tô em casa. Rapaz do céu. Homem do céu. Que vocês falam, galera? Que vocês acham? Deixa aqui nos comentários. Será que vai dar certo? Será que não vai dar certo? Será que vai dar tempo de nós filmar tudo? Vamos ver se vai dar tempo. Quem acha que vai quebrar o quadrilástico? Tá o quê? Comenta. Quem acha que vai quebrar o quadrilástico? Quem? Olha só. Quem acha que vai quebrar o quadrilástico? Deixa aqui nos comentários. Rapaz, ele vai ficar bravo. Ele não gosta de comentário ofensivo, hein? Então vamos ver o tubo que ele vai achar ali. Ô Cauê, qual que é o tubo que você vai achar aí? Não sei como é. Não sabe? Tubo empilhado. Aqui, ó. Um cabo de vassoura, ó. Olha o cabo de vassoura que tá cuidando ali, ó. Aqui, ó. Ah, um cabo de vassoura ali já era. Deixa eu ver. Bora, ó. Eita porra, velho. Deixa eu ver, é maciço mesmo. E esse aqui, ó. Ó,
Uma barra roscada, que é o tamanho da barra roscada? Essa barra roscada até mata. Ah, pra bater aqui, não, senão estraga, né, mano? Tem que bater, né? Aqui, ó, bater aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. É forte, esse aqui foi comprado pra quê, esse aqui, mano? Essa barra roscada aqui? Pra gastar seu dinheiro. Só, não tô vendo mesmo, só pra gastar meu dinheiro daqui, né? Porque, olha lá, rapaziada, o bicho é doido mesmo, mano. O cara vai alongar o quadro elástico, sem tirar o quadro elástico do lugar, já viu isso? Hã? Aí sim, hein? Sem tirar o quadro elástico do lugar. Rapaz do céu, mano. Você é pra sortar. Não, já sorte só de um lado. Vai ter dois lados. É, só de um lado só já. Vida de ponta cabeça igual a bicicleta. Eu vi. Rapaz, só tirar outro combustível? Não, só arrancar até fizer. Combustível ainda foi pastel. Combustível é pastel de novo, né? Arco. Algo tá barato, R$5 o quilo. R$5 o quilo de. Tem metanol. Como? Você tá doido? O metanol tá R$8 o quilo, rapaz. Tá R$8 o quilo, filho. Olha a minha brava, né? Da minha brava. Rapaziada, ó. Tá levando mesmo, hein? Vai, bota pra arrombar aí. Por isso que não pode trabalhar de bermuda, viu? Não. Ó, se fosse essa daqui aqui, ah, ó, pai. Ia se arrombar todinho já. Tá sem impulsão isso aí. Aí, rapaziada, tá pronta as buchas. É isso aí, Cauê? As buchinhas meia boca, só pra... Aí, rapaziada, então, ó, pra você que não tá entendendo o que tá acontecendo... Só vê, comenta e deixa o like, mano. E se quiser criticar, também critica, né? Porque não tem jeito, né? Aqui a gente tá sujeito a tudo. Uma ferramenta de ajuste? Ferramenta de ajuste. Rapaziada, ó, o Cauê tá alongando a balança dele sem desmontar a moto do lugar. Olha lá o que ele vai fazer, ó. Deixa eu tirar a câmera de perto, vou tomar uma marretada na câmera, ó. Olha lá. Ó, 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 vai vendo, ó. Ficou muito justo, não, Cauê? É isso mesmo que você quer? Então bota pra arrombar, filho. Se você ajusta isso aqui, você bota pra arrombar. Misericórdia, foi mais longe aqui. Não vai dar ruim, vai dar merda, vai dar merda. Ô, homem, tá esbagaçando tudo. Ô, homem, era uma balança. Olha lá. Você vai fazer rebarba nesse aqui, depois não vai entrar no outro lado. Homem, é isso mesmo. É isso mesmo, Cauê, é isso mesmo. Bota pra arrombar. Bota pra arrombar, filho. Bota pra arrombar, né? Bota pra arrombar. Já arrombou, né? Já arrombou, né? Eita, rombo! Olha lá, rapaziada, vocês entenderam, né? Então vai pôr aquela bucha ali. Não precisa nem soldar, fi. Ou precisa? Não precisa mesmo que o bolo entrou com o preço. Não precisa nem soldar, fi, o bagulho, louco. Não, ia soldar, mas acho que não precisa mais soldar, não. Homem, aqui é assim que funciona, fi. Aqui é martelo e martelinho. Mas você vai atirar? Tô tentando, mas não sei. Sabe por que você vai atirar? Ô, me se ferrou, não sai mais, Cauê. Ô, oh, neguinho. Não sai mais, neguinho. Meu Deus. Oh. Eu vi que tá amarretando. Ô, homem do céu. Putz. Bota. Ô, filho, bota pra arrombar, filho. Bota pra dentro essa trem aí. Você é louco, não entra não. Homem do céu, rapaziada. Tá ao vivo, filho, ó. Tá bom. Então, né, a intenção é fazer isso, ó. Misericórdia, e que velho. Ó, pera aí, ó. Vai pra uma parte aqui, ó. Certo? Pum, mas ficou muito justo mesmo o bagulho, mano. E ia pra outra parte aqui, ó. Certo, rapaziada? Aí ele vai fechar essa parte aqui. Pá, isso aqui vai ser tipo um alongador, sabe? Da balança. Isso aqui é um ferro, mano. Ferro fundido. Ó, o bagulho é pesado, hein, mano. Pensa no peso, louco. O bagulho é pesado, hein. E vai soldar, rapaziada. Vai soldar aqui e soldar ali, mas... Acabou de dar ruim ali, mano. Acabou de dar ruim, hein? E aí, Cauê? Sai ou não sai essa bobota aí? Pai do céu. Entrou entrando, hein? Entrou, entrou arrombando tudo, fi. Olha lá, olha lá. Agora se mata. Aí, cheio de torno tudo, rapaz do céu. Aê, o que você vai fazer então? Você vai tornear a mão um pouquinho? Vou tirar a mão um pouco ali, porque eu tô com dó dele. Tá com dó? Então, olha lá, esse aqui deu certo, deixa eu ver. Mas do outro lado. É, deu certo porque tá trufoló já. Ah, é verdade. É lógico, arregaçou tudo.
Nenhum entra. Então beleza. Vai travar um pouco aí, nós volta aí. Rapaz do céu! Bichão torneou mal um pouco e olha, tá botando pra arrombar, né, mano? Ô, oh, coitada da Biz, hein, rapaz? Ô, oh, Bizinha. É assim que faz. Depois vai pintar tudo de novo depois mesmo, né, Cauê? Tá embaçado ainda. Tá embaçado ainda, Cauê? Olha lá, rapaziada. Esse bicho é louco, mano. Mano, cortou a balanga. Cortou a balanga. E ó. E tá aceitando o toque no bagulho. Aceitando a marreta, ó. Vai com força, homem. Nossa, o bagulho não entra não, neguinho. Ô, louco, ué. Homem, será que chegou no final ali, não? Porque ah, começa... aqui é cônico aqui, ó. Então? Então, mas era pra ter ido mais um pouco, pelo menos. Já chegou no cônico, hein, Cauê? Chegou não? Aí, daqui a pouco vai voar marreta aqui, martelo em cima de mim aqui, louco. Misericórdia. Calma, filho, não chora não. Chora não, ele tá te alongando, tá bom? Ele tá te alongando, não chora não. É, tá te arrombando, na verdade, né? Mano do céu. Olha lá, rapaziada, ó. Parece que entrou meia boca ali. É, entrou. É só fazer um cordãozinho de sorda ali, tá zero. Fazer um cordãozinho de sorda, agora o outro lado. Aí, rapaz. Segura aí, Miguel. Roda aí, rapaz, ó. Ui, rapaz. Ah, não sei por que essa rota aqui. Ah, manda aqui. Chegou no freio? É, mesmo porque essa rota aí, né? É, não sei. Oh, meu Deus do céu. Do rapaz, tempo que essa rota aqui atrapalhando, ninguém tirou a roda, velho. Puta. Vai. Meu Deus, deixa eu sair perto aqui, pelo amor de Deus, pai. Dá uma câmera aqui, fodeu, não tá lascado. Olha lá. Vai, ó, a botina. Misericórdia, aí. Rapaz do céu, aqui é assim, filho. O Cauê, quando pega pra mexer na bisa, ele mexe estilo Tailândia, é ou não é? É. Só faltou chinelo no pé. Arrombado. Opa! No dedo! De levinho. Vou uma fagulha aqui na mão, zói, mano, só quero ver. Daí voa na. Voa, entra na pele, fiz aí. Foi, cara? Deu uma machucadinha. Vem, dá uma dela. Vem, bota pra arrombar com o martelo, você vai ver que ia machucar. Aí, vai pra sua. Aí, ó. Aí, rapaziada, ó. É isso aí. Mano do céu. Tá se machucando. Agora vai, hein? Faz aqui, ó. Meu Deus do céu. Vamos, vai cair a moto, rapaz. Pera aí. Vai, vou segurar a moto aqui. Pera aí. Vou segurar aqui. Aí. Menos. Rapaz, tá entrando mesmo? Rapaz! Como é que tá entrando mesmo? Lazarento. Já era, agora entrou. Uhul! Aí, rapaziada, como aí, que ficou? Aí, ó, alinhadinho já, filho. Aí, já fizemos alinhadinho já? É, tá alinhadinho já, ó. Tá alinhadinho. Vamos ver como que vai ficar. Põe a balanga aí pra nós ver. Olha lá, rapaziada. Esse cara é doido mesmo, mano. Caiu dentro da onde? O espaçador. É o balangador, é o bangalongador. Onde tá a vez aí? O espaçador. Da onde? Acho que é daqui. Da roda. Daqui, ó. Ah, da roda. Olha o que você fez? É. Aí, rapaziada. Aqui é assim, filho. Aqui é alonga ao vivo. Aqui é assim, aqui mostra tudo os detalhes. Aqui não é mostra. Ah, aqui não é mostra tudo. Tá, porra, que é surdo agora. Olha lá. E a corrente agora, hein? Esqueceu da corrente, né? Não, mas não vai dar corrente mais. Não, você vai ter que abrir a corrente mesmo? Vai ter jeito. Vou comprar uma corrente ali de XLX350. Tamanho do mundo, tamanho do planeta Terra. Vou pegar a corrente do Murilo, mano. Ninguém, não posso correr ninguém. Vai, não, dá pra baixo. Aí, passou. Aí, homem. Doideira, olha lá, rapaziada. Aí, passou uma paralama, né? Nem precisa tirar o paralama, não, Cauê. Hã? Vai com o amortecer? Hã? Você arrombe? Olha lá, rapaziada, ó, a bizoca. Esse cara é doido mesmo, né, mano? Olha lá, ó. Olha lá a bucha. E aí, vai soldar ou vai andar assim mesmo? Vai embora assim hoje? Hã? Por quê? Vai embora assim mesmo? Tô tão doido assim também não. Não é tão doido assim também não? Será que escapa?
Escape, claro. Duvido que escape isso aí, rapaz. Na hora que frear aqui a roda vai. Escapa nada, deixa eu ver. Faz andar, faz andar. Faz andar aí pra nós ver, mano. Dá uma porradinha pra frente e pra trás aí pra mim ver. Pô, filhão, o bagulho. Que, filho? Só andar assim que o próprio pneu abre o buraco, filho. Você que é doido, não? Já é, só cortar pra lá mesmo? Nossa, tem que cortar o pneu pra lá, não. Lógico, homem. Pegada aí. Não, é que eu puxei o máximo que. Homem, esse cara é doido mesmo, velho. Ah, tem um buraco aqui. Que deixa que a roda faz, homem. A roda faz, fi. Só andar, bota pra arrombar, fi. Mas, neguinho, agora eu tô parecendo um Jetta. Ah, aí, ó. Aí, você queria o Jetta? Tá feito o Jetta na sua moto. É, ele tinha uma bis hatch, agora ele tem uma bis sedã. Ah, agora sim. Gostou, Cauê? Ficou bom, não foi? Ah, ficou, soldou ali, já era, fi. Não sei. Deixa agora. Eu... O que você vai fazer? Ah, o GRS vai tampar o bagulho ali, já era. Não dá nem pra ver o lado, ó. Ninguém nem vai ver. Aí, ó, já era, fi. Agora tá parecendo tailandês, hein? Não tá falando que o Pedro se arrombou, não, né? Mas tem faz tempo já. Na hora que ela funcionou, ele já se lascou. Ele já se lascou. Ah, então eu vou parar por aqui, porque já deu tudo certo, né, mano? Já tá alinhadinho já? Já tem meia hora de vídeo aqui já. Ô, louco. É? Mas você vai cortar aquelas partes que eu dei uma retada? Não vou lá, nada. Ah, vou. Cortar? Rapaziada, deixa os comentários aí o que vocês acham, filho. Não, boa, eu falo que eu sou maluco dando uma retada. Não é moto cliente, não é moto cliente, não pode dar uma retada em moto cliente, moto nossa não é pode. Ô, Caio, dá pra enfiar a mão agora? Não sei. Agora eu quero subir. Dá pra enfiar a mão, não sei. Ô, mas o Léo falou assim que vai pegar você, vai te sabugar com 150. Quem é Léo, mano? O mundo do Léo, mano. O Zé. Fica aquela 150 lá? É. 167? 167 com 2. Vai bem que você quer um motor de 150, deitado, mas é um motor de 150. Ele tá com sono. Metade, né? Não, não é metade, não, filho. Embreagem 150 e cabeçote 150. E aí? Se arrombou. É nóis. Deixa o comentário. Até o próximo vídeo. Tchau.